Nesse momento tem uma surpresa pra vocês. Ai, Edu, nem vem com essas idiotices. Ó, Edu, esquece, cara. Que aqui não é a ilha. Aquela história já acabou, velho. Pera aí, Carol. Vou te dar um presente. Segura aqui. Ah. Que eu achei um negócio incrível aqui. Se liga. Que presente é esse? É um segredo dos glaciais. Se liga, mulher. Segredo dos glaciais? Frigelos glacial. Isso é novo. Carol Dias. Ô, Gui, você viu o Edu por aí? Não. Ele não foi jantar com você? Não, eu também não fui, fiquei dormindo. Ah, não falei? Oi, duplinha. Eu pensei em esquentar a viagem de vocês com uns passeios bem divertidos. Mas vocês só podem ir se colocarem um bumbumzinho no gelo. Essa é a condição. Espero que gostem do meu presente. Beijo, tchau. Eu falei que podia passar bosta na cara, ele passou, acredito. Poderoso? Não, sou o Taumaturgo Ferreira e a Beth Goffman. Como é que você tá? É, mais ou menos. Fiz uma coisa errada com a minha esposa. Eu mandei a empregada nova limpar toda a casa, inclusive meu corpo. Ela viu esse momento e mandou embora. Provar o amor aqui no fim do mundo. Aí estou aqui nesse frio, o cara tá 5 anos querendo pegar essa vida, não consegue. 5 anos. Eu teria dado um mata-leão aqui, já teria comido até o rabo. Carolzinha, Guilherme, por favor, leiam a placa. Ushuaia. Ushuaia é o lugar. Fim del mundo, que é o fim do mundo. Agora, você lembra daquela promessa que você fez pro Gui na ilha? Não. Refrescando a memória, que nem o Frigels faz, roda. Beijar. Sabe quando eu vou te beijar? Quando? No fim do mundo! Ah, não, você tá com né, Gui? Eu não tô nem sabendo de nada, mas gostei da ideia. Ah, gostou da ideia. Agora é o seguinte, você prometeu, tem que cumprir. No Pânico, assim, jurou, é promessa. Promessa é dívida, tem que cumprir. Vai ter que beijar, vamos beijar. Ai, do meu vamos dia. Beijar. Gostou? Do seu beijo? É. Não, né, Gui? Do seu beijo não. Agora o Frigels Glacial. É, obrigado, Frigels! Depois de tantas trollagens, finalmente eu me dei bem graças a vocês! Agora é contigo.